chegada do mar de São Sebastião, aqui na, no Largo de São Sebastião, o lago que recebe o nome do Santo. Viva São Sebastião! Atenção, Célia! Célia Mesquita! Eu quero ser aqui na jardineira! Momento em que o pessoal já vai começar a se distanciar um pouco do mastro, porque será levantado por aquela haste mecânica, o guindaste, então para que não haja nenhum risco para as pessoas. E essa providência foi tomada depois de um acidente que ocorreu em 2007. E então de lá para cá as pessoas tomam algumas providências, algumas medidas de segurança. Muitas pessoas cansadas, mas realizadas aqui por terem participado. Olha só. Não me rende.